Olá, sejam muito bem-vindos ao canal da Genial Investimentos. Eu sou Denise Barbosa, sou jornalista aqui da casa. Hoje é dia 18 de janeiro, segunda-feira, dia seguinte à aprovação de duas vacinas contra a Covid aqui no Brasil. Então, foi um dia muito importante para o nosso país. Essa é a conversa com o Zé Márcio e hoje a gente tem até convidado. Primeiro, vou cumprimentar o nosso economista-chefe, José Márcio Camargo. Tudo bem, Zé? Tudo bem, tudo ótimo, tudo tranquilo. Bom dia, boa tarde, na verdade, para todo mundo que está nos vendo. Boa tarde. Murilo de Aragão é o nosso convidado de hoje, é fundador, sócio da Arco Advice, cientista político. Tudo bem, Murilo? Tudo, Denise. Tudo, Zé Márcio. Obrigado pelo convite. É um prazer estar com vocês aqui. Obrigado você por ter aceito o nosso convite. É um prazer enorme ter você aqui conosco. Obrigado. Prazer é todo nosso. Gente, a dinâmica vai ser assim, eu vou deixar vocês dois conversando, batendo um papo aqui sobre os assuntos quentes dessa semana. Claro, a gente vai falar da vacina, mas eu queria ver se a gente começava com uma polêmica, uma coisa que eu fiquei pensando durante o fim de semana, na questão da eleição no Congresso Nacional. A gente tem eleição do presidente da Câmara e presidente do Senado. O Partido dos Trabalhadores, que ainda tem bancadas importantes no Congresso, na Câmara, ele está junto do candidato de oposição ao presidente Jair Bolsonaro, que é o Baleia Rossi, mas no Senado ele está tá apoiando o mesmo candidato que o presidente Jair Bolsonaro, que é o Rodrigo Pacheco. Não consigo entender essa lógica, por que que, né, na Câmara apoia o PMDB, chega no Senado, não apoia o MDB, da Simone Tebet. Então, eu quero entender de vocês como é que é essa dinâmica na cabeça de vocês. O que você está analisando? Vou começar com você, Murilo. Aí, depois, em seguida, eu saio de cena e deixo vocês dois conversando. Vamos lá, Murilo. Olha, Denise, a questão é a seguinte. Primeiro, o partido político no Brasil é uma entidade frágil e que é submetida ao interesse conjuntural, ao interesse do momento, e também é o interesse de máquina. Então, quando você traz a questão para dentro da Câmara e do Senado, o PT e os demais partidos se orientam pelo interesse de ganhar espaço burocrático dentro das estruturas da Câmara e do Senado e usar essas estruturas para influir e tentar impor seus pontos de vista. Então, o fato é que o PT olhou a Câmara e viu, olha, eu tenho mais compatibilidade com o Baleia e tenho mais chance, acredito eu, e quer dizer, esse é o pensamento deles, para ganhar a eleição e assegurar uma posição de influência na burocracia da Câmara, que, no final das contas, decide as agendas de votação. Então, o PT faz esse movimento para ficar perto de um possível presidente da Câmara e influenciar a confecção da agenda de votação. Este mesmo raciocínio ocorre também no Senado. Não é nada a ver com o Bolsonaro, isso não tem nada a ver com o Bolsonaro. O que eles vão querer é, usando dessas posições que eventualmente eles podem conquistar, atrapalhar a vida do Bolsonaro. Não tenha dúvida de que vão fazer isso, independente do candidato ser ou não ser. Até porque esses candidatos, eles têm uma agenda para dentro do Congresso e uma agenda para fora do Congresso. Para dentro do Congresso é uma agenda para ganhar a eleição, porque ele precisa dos votos de cada um lá dentro. E depois que é eleito, ele vai equilibrar os compromissos que ele fez para dentro e para fora do Congresso.
Agora, ô Murilo, deixa eu tentar entender. No dia 1º de fevereiro vai ter eleição para presidente da Câmara e para presidente do Senado. Hoje decidiram, pelo que eu li aí na imprensa, hoje decidiram que a eleição vai ser presencial, tá certo? E secreta, né? Então, tinha uma discussão e tal, queria algumas pessoas falando que podia ser aberta, mas parece que foi decidido que vai ser secreta. A minha pergunta é a seguinte: no dia 1º vão ser eleitos os presidentes da Câmara e do Senado, ou vai ser eleito a mesa, vice-presidente, etc. Que primeiro elege o presidente e E depois, então, depois. vem os candidatos a vice. Quer dizer, uma vez eleito Isso. o presidente, aparece, indicam-se os partidos, vão indicando os candidatos a vice, se é primeiro secretário, segundo secretário, etc. É assim que funciona? Não, já tem candidatos trabalhando nesse sentido. Já tem candidatos trabalhando. E no caso de houver um segundo turno, a informação que eu tenho é de que a definição, no segundo turno do presidente, a definição dos quadros é por maioria. Simples, não vai ter segundo turno, não teria um segundo turno para o primeiro vice ou segundo vice. Então, há uma disputa muito intensa de bastidor pelos cargos da mesa, e isso vai acontecer simultaneamente. Eventualmente, pode haver algum impasse e transferir a eleição para depois, mas a questão é: iniciado o processo, é o processo de eleição da mesa diretora da Câmara e da mesa diretora do Senado, não apenas dos presidentes. Mas não necessariamente o eleito, o vice-presidente eleito, vai ser do mesmo grupo do presidente que for eleito. Pode ser Não, qualquer não. deputado. Pode Pode ser, ser isso até qualquer deputado. acontece. Quer dizer, É porque. cada Veja cargo bem. pode ser qualquer deputado. Porque podem ter, por exemplo, até mesmo para a presidência, existem vários candidatos que estão se apresentando. Então, vão se apresentar também vários candidatos a vice. Evidente que há alguns acertos políticos que fortalecem algumas candidaturas. Então, por exemplo, no acerto de apoiar o Baleia Rossi, vai haver um acerto para indicar quem é o primeiro vice, quem é o segundo vice, e aí se organiza o acordo que predomina na ocupação dos cargos da mesa. Agora, o que que pode acontecer? Como o voto é secreto, né, muita gente fura isso aí e surpreende. Às vezes, por exemplo, o PT decide que o fulano vai ser o candidato a vice. E aí, na hora H, o PSB lança um candidato, não o PSB, mas um cara do PSB se apresenta como candidato, e de repente ele pode ter os votos e tomar a vaga do PT. Então, por ser uma eleição com vários candidatos, né, existe espaço para surpresa, sim. Ok. Agora, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês fizeram uma pesquisa na Câmara e no Senado, quer dizer, sobre a disposição dos deputados, os votos dos deputados, e eu não me lembro dos números, mas deu um número bastante positivo para o deputado Arthur Lira na Câmara, não me lembro mais exatamente qual foi o número, quer dizer, com maioria absoluta, e um número bastante positivo para o senador Rodrigo Pacheco no Senado. A minha pergunta é o seguinte: como é que vocês fazem essa pesquisa e qual é o grau de confiabilidade desses números, tá certo? Ora, tem um grau de confiabilidade, tanto que a gente trabalha com as margens, né? Com margens e bandas, vamos dizer assim, de Certo. apoio. Agora, no caso da Câmara, é mais complicado, porque é difícil ter a opinião de 513, por isso que o viés é o viés do partido. Então, a gente examina o grau de coesão partidária, examinamos alguns casos muito típicos, né, onde predomina outras agendas em detrimento do apoio a candidato A ou candidato B. A gente chega a uma aproximação, a um resultado aproximado que tende a favorecer, no caso da Câmara, ao Arthur Lira. Agora, a gente ressalta que, por ser uma votação secreta, a possibilidade de traição é muito grande. E essas questões, ainda mais quando envolve o governo, elas ocorrem. Ocorreram algumas vezes, por exemplo, o Aécio Neves, a gente lembrou disso ontem na live, ganhou contra o Inocêncio Oliveira, que era o candidato, vamos dizer assim, do establishment da Câmara.
Sebastião Cavalcante ganhou contra Greenhalgh, Eduardo Cunha ganhou contra Arlindo Quinalha. Enfim, então muitas vezes entram outros fatores que terminam deturpando as pesquisas. No caso do Senado, foi mais fácil ver, tanto pelo caráter partidário, o apoio partidário, quanto o peso e a influência do Alcolumbre, e o fato de que a candidatura da Simone terminou começando tarde. Agora, sem dúvida, Rodrigo é favorito, Arthur Lira é favorito, mas não está nada decidido. E vejo até que essas circunstâncias do início do ano, vacina, declarações polêmicas, enfim, isso tudo pode abalar um pouco essa questão do favoritismo. Por exemplo, o Baleia, se conseguir conter a sangria dentro da sua base original, ele tem um ponto de partida forte com os votos da oposição. Ele pode chegar lá e embaralhar o meio-campo dessa disputa. Outro fato também muito importante que a gente tem que ver é o papel desses candidatos avulsos, que de repente saem, tipo o Fabinho Liderança. Sei lá, se o Fabinho Liderança tiver 20, 30 votos, de quem ele vai tirar esses votos? Fabinho Liderança pode estar jogando a eleição para o segundo turno. Por exemplo, tirando o favoritismo do Arthur Lira ganhar no primeiro turno. E aí, a eleição indo para o segundo turno, tudo pode acontecer. Você lembra que aconteceu na própria eleição do Alcolumbre contra o Renan, onde foi num apagar das luzes ali que o assunto terminou favorecendo o Alcolumbre. Bom, então o fato é, a pesquisa busca de percepção, de contatos, a gente conversa com muitos senadores, muitos deputados, inclusive nós fomos procurados por senadores que ligaram para dizer, olha, você está dizendo aqui que eu vou votar assim, eu vou votar assado, até houve essas circunstâncias que fazem parte do jogo também, evidente. Quando se trata do ser humano, sempre tem uma confusão, né, Márcio? É uma pesquisa qualitativa, e pesquisa qualitativa tem exatamente esse problema aí, que acho que não é bem um problema, na verdade é uma indicação, tá certo? Então, é uma indicação. Tem que olhar como uma indicação. Agora, uma coisa que eu acho que é importante é o seguinte, lá no governo Dilma, tá certo? Quando teve, você citou a eleição do Eduardo Cunha contra o Arlindo Quinaglia, tá certo? A presidente Dilma, que o executivo, deu um apoio muito forte ao Arlindo Quinaglia, que nada perdeu, e isso é considerado uma das razões pelas quais o deputado Eduardo Cunha se opôs tanto ao governo Dilma. Você acha que isso pode acontecer? Que agora o presidente Bolsonaro está dando um apoio mais ou menos explícito, não tanto quanto com a presidente Dilma, mas de qualquer forma mais ou menos explícito, ao deputado Arthur Lira. Você acha que aquele mesmo tipo de coisa que aconteceu lá atrás com o Eduardo Cunha pode acontecer agora, se por acaso o deputado Baleia Rossi ganhar a eleição? Bom, talvez não na mesma intensidade, até pelo tipo de comportamento do Baleia Rossi em relação ao Eduardo Cunha. O Baleia uma figura mais afável, não é um político de confronto, como foi o Eduardo Cunha. Eu diria que o Baleia ele tem um perfil mais ameno do que o do próprio Rodrigo Maia, que é mais temperamental. Então, eu não acredito que haja uma situação de confronto, de retaliação dura ao governo. No entanto, o que por trás disso tudo, Zé Márcio, e é importantíssimo perceber, é que desde o Eduardo Cunha, se criou um sentimento de autonomia e independência dentro do Congresso Nacional que resultou em decisões muito importantes, como, por exemplo, o caráter positivo das emendas dos deputados e senadores. Não tem mais aquela possibilidade de se barganhar a execução da emenda em detrimento de oposição e favorecimento de governista. Isso agora ficou muito limitado, porque o dinheiro tem que ser liberado de forma equânime para todos os parlamentares. A segunda questão é que, na esteira dessa confusão de relacionamento com o Bolsonaro, o Congresso aprovou também o caráter positivo das emendas de bancadas, ou seja, a bancada do Rio de Janeiro, a bancada de São Paulo se reúne e tem o condão de apontar em conjunto a destinação
de uma verba orçamentária para determinado projeto. Então, isso aumenta o poder político dos parlamentares. Eles agora não precisam tanto do governo para sobreviver. Imagina, uma deputada do PSOL ou do PCdoB no Rio de Janeiro vai receber basicamente a mesma coisa que um deputado do PSL, do partido do Bolsonaro, ou do PSDB ou do MDB, em termos de verba. Né? E, com isso, se constrói uma relação política hoje diferente. Então, isso é um ponto que favorece o sentimento autonomista do Congresso e desfavorece a influência do governo na disputa. No entanto, diferente daquele assunto, daquela situação da Dilma com o Eduardo Cunha, e também diferente da situação do Lula com o Luiz Eduardo Greenhalgh, o Bolsonaro está jogando a sobrevivência do governo dele nessa eleição. E isso ficou mais evidenciado com os acontecimentos dessa semana, dessas últimas duas semanas. De toda essa questão da vacina, das seringas, da compra da vacina indiana que não chegou, né, de ter desqualificado a vacina do Dória e, no final das contas, está precisando da vacina do Dória para iniciar o processo, do fato do Brasil ser talvez a maior economia do mundo que vai chegar atrasado no programa de vacinação. A CNN tem aquele quadrinho ali que mostra todos os países que começaram, o Brasil está entrando muito atrasado e é o segundo país do mundo em número de mortes. Quer dizer, então, isso tudo gera uma turbulência muito grande para o presidente. E o Bolsonaro sabe que, se ele tiver um presidente na Câmara e no Senado que ele seja hostil, isso vai criar dificuldades, né? Principalmente dificuldades políticas. Eu não vejo grandes problemas na agenda das reformas. Claro que não temos um paraíso, um cenário de paraíso para o avanço das reformas, eu posso comentar isso depois. Agora, para o Bolsonaro, a Tulira ganhar a eleição é fundamental, é uma questão número um. Então, aquilo que você diz, ele está mais ou menos envolvido, diferente da Dilma, acho que ele vai cada vez mais se envolver, porque ele precisa ter o Arthur Lira como presidente da Câmara nos próximos 2 anos. Na verdade, quer dizer, quando você observa o comportamento do presidente Bolsonaro no último mês, ele foi se envolvendo, ele está se envolvendo cada vez mais no processo eleitoral, né? Ele está cada vez mais nas declarações, recebendo deputados, conversando sobre a eleição. Mas ele está atrapalhando, viu, Zé Márcio? Ele está atrapalhando, porque várias das polêmicas que o presidente suscitou terminam afastando votos, ou não afastando votos, mas causando uma reflexão do tipo: poxa, será que nós vamos eleger um presidente da Câmara ou do Senado para apoiar esse presidente? Quer dizer, então, vamos começar aí. Quando ele diz que o Brasil está quebrado, né, isso não é uma boa declaração. Quando ele ameaça demitir o presidente do Banco do Brasil, ainda que isso agrade aos setores corporativistas mais de esquerda do Brasil, mas o centro político brasileiro vê a iniciativa como uma quebra de hierarquia, com um enfraquecimento do Paulo Guedes, como um sinônimo de intervenção numa instituição financeira que é listada em bolsa. Então, causa espécie. E depois, como vem a questão da seringa, da venda das seringas, onde ele tinha até razão, ele tem razão, mas ele peca na forma, né? Quer dizer, não no conteúdo, no tocante. Ele quis dizer o óbvio: olha, eu fui comprar seringa e os caras cobraram muito mais, então eu vou mandar desapropriar essas seringas. Então está certo, mas a forma de conduzir gera um certo temor. Agora, Murilo, você acha que, do ponto de vista da agenda do presidente Bolsonaro, quer dizer, a eleição, principalmente da agenda econômica, você acha que a eleição do presidente da Câmara vai fazer muita diferença? Quer dizer, se eleger o Arthur Lira, favorece a
pautar as reformas constitucionais e os marcos regulatórios, principalmente na área econômica, enquanto que a eleição do Baleia Rossi pode atrapalhar essas reformas no Congresso. Você acha que vai ter uma diferença importante no sentido aprovar as reformas econômicas necessárias para a gente sair desse buraco que a gente está? Márcio, é o seguinte, eu não diria que a eleição do Baleia significa uma derrota para a agenda das reformas. Significa que as reformas vão ter, em qualquer cenário, uma influência maior dos parlamentares na sua configuração final. Isso aconteceu já agora. O governo Bolsonaro é o governo recordista em número de vetos, o que indica que ele perde as votações no Congresso e é obrigado a votar. E foi derrotado em vetos importantes que foram derrubados depois nas votações posteriores específicas de veto. Então, o fato de ser o Baleia ou o Arthur Lira não significa vai ficar muito ruim ou vai ficar muito fácil. É claro que o Arthur Lira traz uma bagagem de apoio à agenda do governo maior, né? Então, o que for do governo teria, vamos dizer assim, uma predominância de avançar melhor com o comando do Arthur Lira. Como a gente sabe que o presidente da Câmara tem um importante controle da agenda, né, da agenda de votação, então isso favorece, sim, ainda mais se a eleição do Arthur Lira superar a casa aí dos 260, 270 votos, mostrando uma grande maioria que daria amparo ao governo federal. Agora, a gente tem que entender que não é automático, nem significa que ganhando Arthur está tudo bem e ganhando Baleia está tudo ruim. O Baleia Rossi também ele tem em apoio, ele vem do grupo do Maia. O Maia foi fundamental nesse ciclo de reformas que se iniciou no governo Temer, em todos os momentos de votações importantes, da reforma trabalhista, terceirização, marco de óleo e gás, reforma da Previdência, teto de gastos, lei das telecomunicações, lei de falências. Tudo isso teve uma participação muito importante do Rodrigo Maia e o Baleia Rossi estava ali junto participando. Então, eu não vejo aí um problema maior. Agora, o fato é, quem vai arbitrar o andamento das reformas é o mercado. Se o mercado se expressa muito negativamente com relação à conjuntura, e isso é um estímulo tanto para o governo quanto para o Congresso para avançar nas reformas. Eu vejo que esse posicionamento do mercado, e quando eu falo posicionamento do mercado é juros futuros, câmbio, bolsa, isso tudo faz com que o mundo político, de alguma maneira, reaja com maior ou menor intensidade às demandas que nós temos pela frente para, sobretudo, acordar o país nessa saída da pandemia. Isso ficou muito claro quando o Baleia Rossi declarou apoio à volta do auxílio emergencial, o mercado reagiu, aí ele falou, não, eu apoio a saída do auxílio emergencial, mas com responsabilidade fiscal, né? Ele teve que refazer a declaração exatamente porque o mercado reagiu muito mal quando ele falou isso, tá certo? Bom, acho que é isso aí, Denise. Muito obrigado, Murilo. Um prazer enorme ter você aqui. Claro, ficou muito claro, pelo menos para mim, como é que é esse processo aí das eleições aí no Senado e na Câmara, tá certo? Vamos ver aí o que vai acontecer no dia 1º de fevereiro. Ok, Márcio. Olha, muita água ainda vai rolar, viu? A questão. Imagina. O retrato de hoje é um retrato de hoje. Certo. Amanhã tudo muda. Deixa eu te fazer uma última pergunta. Você acha que a articulação política do governo no Congresso pode melhorar se o deputado Arthur Lira ganhar a eleição? Ora, se o Arthur Lira ganhar a eleição, significa que a articulação política do governo já está funcionando melhor, né? Então, aí é mais ou menos um fenômeno do Tostines, né? Então, já é uma resultante dessa melhora.
Claro que ele vai, como eu disse, o papel do presidente da Câmara é fundamental. Ele seria, talvez, o segundo homem mais importante do país, segundo a posição mais importante do país. Por quê? Porque ele aceita ou engaveta pedido de impeachment. Só isso aí já é uma grande, já é decisivo. Depois ele inicia, a Câmara inicia vários debates. Então ele tem um papel importante na definição de relatores de medidas provisórias, na constituição de comissões especiais, na indicação de relatores de matérias importantes, de emendas constitucionais também, medidas provisórias e emendas constitucionais. Então, óbvio que se a eleição do Arthur será já produto dessa melhora da coordenação política do Bolsonaro. Mas eu lembro a você que isso tudo é um trabalho permanente, contínuo. A boa coordenação política, ela hoje está ótima, amanhã ela pode estar mais ou menos, depois da manhã ela pode estar boa de novo, porque as demandas são muito intensas, o político fica de olho na popularidade do presidente, fica de olho na imagem do presidente, fica de olho no desemprego e fica de olho na sua reeleição, que importa, afinal de contas, mais do que tudo. Isso aí, então obrigado. Eu queria muito agradecer a presença de vocês dois aqui. Bem, o Zé, o programa é dele, toda segunda-feira ele está aqui. Agora, Murilo, então você vai ter que voltar depois que tiver a eleição para a gente poder discutir o que acontece a partir daí. Já está convidado, né, Zé? Claro. Conta comigo. Ótimo. Conta comigo. Bom, obrigado. Muito obrigado. Obrigada, Zé. Obrigada, Murilo. A você de casa, muitíssimo obrigada pela companhia. Deixe seu like, compartilhe com aquele seu amigo que está tentando entender o que acontece nesse Brasil. Todos estamos, até o Murilo, que é especialista no negócio também, sempre correndo atrás para poder ter cada vez mais informação e ver, entender os caminhos da política brasileira, que não é simples, não. Gente, dá um beijo para todo mundo, tchau, tchau, até a próxima. Até a próxima.